cai. Não, amor, não, amor, tá bom, tá bom. E aí? Galera fazendo o molho aqui do macarrão. Noite da macarronada. Molho à bolonhesa. Que legal. E o molho branco? Como que tá isso aí? Ah, vai terminar o vermelho e já inicia no molho branco. Legal, hein? Muito bom. Saiu o macarrão aqui, meu povo do Campinejo. Noite do macarrão aqui na área de churrasqueira. Galera aqui. Aí, Peterson. E aí, Rick, Lucão. Beleza? Noite do macarrão, né? Olha, que legal, cara. Penny. E aí a pessoa se serve aqui do molho que ela achar melhor. Temos aqui... Nossa, vamos chamar os ovos. Que legal, tem que chamar o pessoal lá, o Celso, o André. Tem que chamar a galera toda. Boa. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Bora. Muito bom. Vai aqui. Bom dia, meu povo do Campinejo. Tudo beleza com vocês? Tudo beleza? Bom, ontem, depois da macarronada, todo mundo moído, já fomos dormir. Deu nem tempo de dar boa noite para vocês. Enfim. Estamos já no processo de desmontagem. As outras duas viaturas baca de teto que estavam aqui já estão prontas, já saíram. Viatura do Fábio. Viatura do Hernani. Viatura Campineja. Bike Bizu, Peterson lá desmontando. Tá aí desmontando aqui também. Tem a programação de domingo. Desmonta, vamos para fazer... Fazenda Pau D'Alho, conhecer lá e depois finaliza no restaurante. E aí, partiu São Paulo capital. Beleza? Estamos no processo de desmontagem. Não é mesmo? Opa, desmontando tudo e aproveitar o domingo ainda de Páscoa. É isso aí. Uma feliz Páscoa. Uma feliz Páscoa para todos vocês. Deus abençoe cada um de vocês. Porque ele vive. É isso aí. Ei, Thaís. Bom dia, gente. Tudo bem? Deixa eu colocar em primeiro plano aqui para vocês acompanharem a desmontagem da Thaís. E aí, como que tá as coisas por aí? Tudo certo? Você guardar e não chamar. Hora de ir embora.
Tá, pessoal, vou fazer a gravação aqui do Clube dos 200, lugar que a gente ficou. E vamos ficar mais vezes. E aí, Fabião? Vamos que vamos. Vamos. Uma olhada nessa arquitetura. Vou deixar na descrição do vídeo aí pra vocês a história que existe por trás de tudo isso. Muita história. Bom dia. Clube dos 200, porque eram 200 sócios. É uma arquitetura, é uma construção de 1928. Se não me engano, uma arquitetura espanhola. Com o adesivinho do Campinejo aqui. Várias. Alguns adesivinhos da Carol Verlander. E vários outros já passaram por aqui. Tá aqui o Campinejo. Marcando presença no Clube dos 200, São José do Barreiro. Bom, pessoal, comboio já alinhando para a gente sair, deixando aqui o Clube dos 200, local onde nós passamos 3 dias maravilhosos, né? Gostaram? Muito. Gostaram? Bem legal, né? A história que tem isso aqui, eu tava falando para vocês, vou deixar na descrição, é muito interessante, muito interessante. E o lugar é muito bonito. O atendimento é maravilhoso. Muito bom mesmo. Esperando a frota.
falei pra vocês, o café ele era recolhido do café Val, ele era trazido pro terreiro de secagem de café, ele era seco, após ele ser seco ele vinha pra cá, tá? Ele era colocado nessas bocas de pulmões aqui, ó, o coronel João Ferreira de Souza, o filho dele, Antônio Ferreira de Souza, acompanharam Dom Pedro I até São Paulo. Olha só, a importância histórica que a fazenda tem pro Brasil, estão vendo? Também é uma característica única, a senzala na parte de cima, tá? Aquela porta central, vocês estão vendo aquela porta maior? Ali era uma enfermaria, aonde vivia um curandeiro, que tinha o conhecimento das ervas medicinais, caso a escravidão se machucasse, fosse picado por algum mal peçonhento, no cultivo do café ou em qualquer outro trabalho, vinha até esse curandeiro, que tinha o conhecimento das ervas, que ia tratar dos ferimentos, para que mais rápido possível eles voltassem à atividade e não ficasse parado. O escravidão parado era prejuízo para o dono, se ele morresse também seria prejuízo, tá? Essa enfermaria fazia divisões entre duas áreas. Do nosso lado direito era só um galpão, não tinha essas janelas, essas portas. Num galpão tinha duas janelas e uma porta só, era uma ala masculina. Do nosso lado esquerdo, outro galpão, duas janelas e uma porta, uma ala feminina, tá? Por que o coronel João Ferreira de Souza decidiu separar os homens das mulheres? Por dois motivos. Um dos motivos, para que eles não viessem relacionar, as mulheres iam engravidar, chegar num certo período da gestação, elas estariam pesadas e não... Pessoal, vamos conhecer agora aqui o porão, onde tinha a senzala de castigo, onde os escravos eram acorrentados e aprisionados. Não são os hematófagos, não, porque é um lugar claro para ter hematófago, é difícil ter hematófago aqui, mas não deixa de ser ruim. É bem ventilado. A parede aqui é onde ficavam os troncos com as correntes, tá? Na gestão do comendador Zé Couto, na gestão do coronel João Ferreira de Souza, o escravizado vinha aqui para baixo, era só em algo extremo. Já na gestão dos comendadores Zé Vendela, qualquer motivo era motivo para o escravizado vir aqui para baixo. Aqui é a tulha onde era armazenado o café. Fazenda Pau D'Alho. Cima é superior quem está aqui embaixo. Só subia quem estava aqui embaixo lá para cima quando era chamado. Fora isso, eles não subiam lá para cima. Cozinha e copa era restrito também para os funcionários que trabalhavam aqui na Casa Grande. Escravizados trabalhavam na secagem do café, no cultivo do café, nas oficinas, não entravam aqui. Não podiam, eram proibidos. Esse móvel é de época, ele só foi lixado. E colocado as dobradiças, que na época não existia. E vamos saindo aqui da fazenda Pau D'Alho. Vamos agora almoçar. Estamos saindo aqui da fazenda Pau D'Alho agora e vamos finalizar a expedição num restaurante, O Rancho. Beleza? Bora! Bora, bora, bora! Chegamos aqui no restaurante, no rancho. Chegamos no rancho aqui, estacionamos. Vamos que vamos. Chegamos aqui no restaurante, no rancho, onde nós vamos finalizar a expedição. Já deixaram uma mesa aqui separada para todos nós. Muito legal. Trabalho de ambientação, de resgate das receitas, além, essa coisa das pessoas se servirem ali na panela, bacana. E a gente tem alguns ícones que traduzem mesmo a história da região. E um deles, né, dois deles a gente vai servir para vocês hoje. Essa região é uma região, né, que nasceu em cima da rota de tropeirismo, né? Então as cidades surgiram em volta dos ranchos tropeiros. O nome aqui, inclusive, é uma homenagem a essa história, né? Rancho Gastronômico, a gente tem 25 anos. E falando em tropeiros, né? Essa região também tinha muitos povos indígenas, principalmente os puris. E uma das tradições, né, um dos costumes dos puris era consumir a içá. Alguém já ouviu falar do içá? Sim. Já comeu? Então, o içá é a rainha da formiga saúva. Os tropeiros acabaram trazendo as suas, né, fazendo as suas adaptações, isso aí
foi transformado em uma farofa tradicionalíssima, que foi sendo passada de geração em geração. E ainda hoje, assim, é muito vivo. Na época, normalmente, outubro e novembro, as primeiras chuvas mais fortes é que as formigas saem. Então, você, todas as nossas cidades aqui, as estradas rurais, os morros, você vai ver gente correndo para todo lado, até no meio da praça, caçando formiga. Só que tem gente que se especializou e pega direto no formigueiro. E essas pessoas que trabalham junto com a gente para a gente conseguir ter quantidade, né, para servir o ano inteiro. Então era um costume indígena que os tropeiros acabaram. E a gente vai servir para vocês agora. Vamos lá, pessoal. Foi a primeira vez que uma agência, todos os domingos. Tem que pegar a geração do povo. É mesmo. Me surpreende, viu? Bom, pessoal, então eu estou servindo aqui essa iguaria aqui, que é a içá, a farofa de içá. É característico aqui, né, da época. Vamos ver o da Thaís aqui, deixa eu ver, amor. Farofa de içá. Eu vou fazer um selfie aqui. Aqui é o seguinte, vai comer. Depois eu vou filmar. Normalmente ele serve as porções, né? Normalmente a gente não traz nem colher para todo mundo. É uma colher só. Você tem que pegar uma porção, colocar na mão. Como os tropeiros dos indígenas fazem. Calma, você aqui você não pegou nada. Queria ouvir a sua reação, amigo. Vai. Mostra pra ela. Vai, arregaça, velho. Vai, vamos lá? Titi, formiguinha. Vamos lá. Me surpreendeu. Vamos ver, tá aí. Nossa, me surpreendeu. Três. Muito bom. Pega por mim. Muito bom. Tem uma pichada. Muito bom. É um amendoim. Tem nada a cara. É isso que me surpreendeu. Eu achei que tinha algo dentro, não tem. E o Malrique aqui comendo agora o içá. O cheiro é diferente. Tá batendo os pés assim, eu tenho ansiedade. Rick comendo içá. Esse é um pastelzinho de umbu, né? Um milho. Um outro elemento muito tradicional na cultura caipira, né? Os povos indígenas. Pastelzinho de angu. Então a gente tem o amarelinho é carne, o verdinho é queijo, tá? Tá. Não vai dar pra todo mundo comer um de cada um, né? Só comer um pratinho, né? Vamos lá agora? Titinho, saúde! Valeu, pessoal. Valeu muito. Tamo junto. Aqui ao lado do restaurante tem esse empório com artesanatos, doces, massas, muito legal, cachaças, queijos. É? Olha que linda, araucária. Sim. Fala, meu povo do Campinejo, do Bike Bizu, do Campimania, do Fabião, que... tem o Renegade... Renegade Evolution. Seja bruto. Olha só essa turma, essa galera. Estamos terminando aqui a nossa acampada aí 4x4, Expedição Campinejo. Quero agradecer primeiro o Fábio e a Renata, que foram os idealizadores de tudo isso. Eles que nos convidaram para participar. E eu entrei com tudo aí, com os adesivos e tal. O Fábio é um grande amigo e falou, vai embora, toca para frente. Obrigado, Fabião. Obrigado, Rê. Obrigado mesmo aí pelo apoio aí, por ter nos ajudado tanto aí nessa divulgação. Uma divulgaçãozinha aí pro canal. E olha que nós já estamos fazendo planos aí para
Para outras, né, Fabião? Outras, várias aí. Outras. A quem gente sabe? Agradece, a gente agradece a companhia de vocês, a galera que veio com a gente, que foi muito, muito legal. Muito legal. É a paciência, né, Fabião? Foi legal pra caramba, meu. Experiência para todo mundo. Foi muito legal mesmo. Vocês todos estão de parabéns, passando aquele sufoquinho básico. No mundo no Overland aí não foi nada, né? Mas pra gente que é Nutella, a gente que é Nutella não conhece muito bem não ser o Fábio, aí a gente tava. Fomos os primeiros. Depois disso não é mais Nutella, né? Fomos batizados. Fizemos, utilizamos todos os recursos que nós poderíamos ter utilizado e tínhamos lá. Fora a cooperação de todos. Ali nós fizemos a união. Venceu todos os obstáculos ali que nós tínhamos pela frente, não é isso? Então, obrigado. Aqui a gente encerra essa expedição. Muito obrigado a vocês que nos acompanharam até aqui. Vamos que vamos, que o próximo acampado a gente nem tem programado, a gente não sabe ainda, né? Valeu! Vamos que vamos! Para vereador de Bocaina, Camping Mania. Eu garanto Dimini para todos. E nunca mais vou atolar. A Renata muda para cá, né? Vamos ver se até pelo menos adulto ali, a gente continua nessa levada e dali vamos seguindo. Como disse a mulher do lá do GPS. Vai devagar e curta o caminho. Até chegar no destino final. Boa, boa. Chegar na dúvida, eu vou abastecer ali. Tchau, é verdade. Né? A gente vai ficar por aqui, ela disse. Então... Tchau. Gostou muito da cidade. Gostou muito de saco. São José dos Barreiros. Olha, gente. Tem que gravar até aqui de frente, que estamos... Que aventura, hein? Que aventura, calma, destruídos. Aí sai na matéria lá, ó. Relapso antes de... carro cair. Que gente, olha. Ele tem umas manias de falar que suando. Tá tudo bem, né? Passamos. Não tá com uns bocados.